Alunas de uma escola estadual de São Paulo foram retiradas da sala de aula por vestirem roupas consideradas inapropriadas pela direção do colégio, como regatas e calças rasgadas. O grupo foi levado à secretaria e informado de que a instituição não iria se responsabilizar caso alguma delas fosse assediada pelos outros alunos devido às vestimentas. O caso foi divulgado pelas estudantes em uma publicação nas redes sociais. A reportagem é de Júlia Pereira. No último dia 9, sem nenhum comunicado prévio, funcionárias da Escola Estadual Parque Anhanguera, localizada na zona norte da capital paulista, retiraram da sala de aula cerca de 15 alunas do nono ano ao ensino médio, que vestiam roupas consideradas inapropriadas pela escola, como regata e calça rasgada. Até mesmo as meninas que vestiam blusas de frio foram obrigadas a tirar as peças para que as funcionárias pudessem conferir se a roupa de baixo era apropriada. Elas foram conduzidas à secretaria e informadas de que a escola não poderia se responsabilizar pelos possíveis casos de assédio cometidos pelos alunos homens devido à forma como estavam vestidas e que poderiam ser impedidas de entrar na escola a depender da vestimenta. Uma dessas alunas, que não terá identidade revelada, conta que ela e as outras estudantes se sentiram constrangidas e injustiçadas naquela situação. Olha, humilhada, constrangida, em plena injustiça, até por muita pela fala dela, é muita injustiça isso, também pelo fato de sempre chamarem as meninas e isso acontecer só com as meninas e nunca chamarem os meninos para ter uma conversa séria sobre o que tinha respeito. Nunca ouvi isso na nossa escola. Foi uma situação de muita injustiça, onde muitas das vezes as meninas aceitavam quietas e eles achavam que ia se passar por essa forma também. Então eles passavam um ar de muito certo do que eles estavam fazendo, muito firmes sobre aquilo. Quando a gente usava o exemplo, né, falava assim, então quer dizer que se alguma aluna vir aqui falar pra vocês que foi assediada, vocês não vão se pronunciar diante disso. E nesse momento, uma funcionária que estava de braços cruzados, ela até mesmo concordou com essa fala. Em sentido de afirmação. No dia seguinte ao episódio, as alunas organizaram um ato pacífico dentro da própria escola para conscientizar os demais estudantes sobre a situação. O grupo ainda solicitou uma reunião com a gestão do colégio, que aconteceu ontem pela manhã, apenas com os representantes de cada sala e sem a presença dos funcionários que as constrangeram no dia do ocorrido. A gente pediu uma reunião para que esclarecesse em tudo, a gente conversasse, eles falaram como deveria ser a forma apropriada para vir para a escola, porém, a gente teve um diálogo, né, com a diretoria, mas quem estava presente no momento do que aconteceu tudo não veio. Falamos sobre a fala dessa funcionária, em que ela dizia sobre a gente ser, se nós fôssemos vestidos por algum menino, escola não defenderia a gente. Eles falaram sobre a situação, quem realmente falou essa fala não estava lá. Eles pediram desculpa por essa pessoa e, enfim, ficou só por isso. A atitude da direção da Escola Estadual Parque Anhanguera viola legislações que protegem crianças e adolescentes, explica Ariel de Castro Alves, advogado especialista em direitos humanos, membro do Instituto Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente e ex-conselheiro do CONANDA, o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Entre os dispositivos desrespeitados estão artigos do ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, que proíbem vexame e constrangimento à criança ou adolescente, além daqueles que garantem o direito à liberdade, dignidade e respeito, inclusive aos valores culturais, artísticos e históricos próprios do contexto social desse grupo. A postura da escola violou ainda artigos da própria Constituição Federal, que estabelecem como dever da família, da sociedade e do Estado proteger a criança e o adolescente contra toda e qualquer forma de negligência, discriminação e opressão. Segundo Ariel, as violações devem ser verificadas pelo Conselho Tutelar e pela Promotoria da Infância e Juventude, o que pode gerar até o afastamento dos gestores da escola.
E essas violações precisam ser verificadas pelo Conselho Tutelar da região e investigadas pela Promotoria da Infância e Juventude por meio do inquérito civil. E isso pode gerar até o afastamento dos gestores da escola por essas violações de direitos previstos no próprio Estatuto da Criança e do Adolescente e na Constituição Federal. Então, a escola, os responsáveis pela escola, os funcionários, os professores devem respeitar seus estudantes e, pelos relatos, não foi isso que aconteceu. Por isso, a necessidade de uma investigação desses abusos, dessas arbitrariedades, dessas violações dos direitos das adolescentes, que ocorreu, ironicamente, em afronta ao próprio Dia da Mulher, na própria semana do Dia da Mulher. Em comunicado enviado pela assessoria de imprensa, a Secretaria da Educação do Estado de São Paulo afirmou que a abordagem tomada pela escola não condiz com as orientações da pasta e que a Diretoria de Ensino Norte 1, responsável pela unidade, irá averiguar o ocorrido e reorientar todos os funcionários. Nós também tentamos contato com a escola por e-mail, mas não tivemos retorno. Júlia Pereira, Rádio Brasil Atual e TVT. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.